cumprimentamos os irmãos na paz do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Cumprimento Deus querido do irmão com a gloriosa paz do Senhor Jesus. Amém, irmão? Amém. Também quero cumprimentar meus irmãos que estão no outro lado da live com a gloriosa paz do Senhor Jesus, né, irmãos? Quem veio adorar o Rei da Glória aqui essa noite, dá glória a Deus, né, irmãos? É lindo adorar o Senhor Jesus. Porque, irmão, a palavra dele, irmão, ela é pura, ela é verdadeira.
aquele que, irmãos, que chamar a atenção do Senhor, irmãos, você vai receber essa noite a sua vitória. Se você crê que Jesus abre a porta, irmãos, pregue teus caminhos para o Senhor. Adora Ele em espírito e verdade. Ele está procurando um verdadeiro adorador. E eu sei que esse verdadeiro adorador está aqui essa noite. Eu creio nessa palavra dele, irmãos. Confia no Senhor. Porque tantas coisas, tantas lutas que nós temos, irmãos. E Deus sempre está junto de nós. Por que eu falo isso? Porque, irmãos, tem um dia mau para cada um de nós. E nós, irmão, para resistir a esse dia mau, é somente nos braços do Senhor. Só Ele, irmãos. A gente fica pensando que vai ter as lutas, mas nós estamos buscando Ele de verdade. Que Deus é esse que nós estamos servindo? Será que é um Deus morto? Ou será que é um Deus poderoso? Irmãos, esse Deus, irmão, Ele faça tudo que nós precisar. Basta nós clamar, nós chamar a atenção de Jesus. Irmãos, tantas passagens que tem, que as pessoas precisavam de uma cura. Eles chamavam a atenção de Jesus. Irmãos, olha aquele chefe. Ele adorou o Senhor. Ele chamou a atenção do Senhor. Se nós chamar a atenção dele, irmãos, Ele vai fazer, irmão, o que nós precisar. Porque Ele falou, irmão, se nós clamar Ele, Ele vai responderá com nós. Ele tem a força, irmão. Ele é a luz. Ele é a porta. Ele é o caminho. Se nós andar na luz, irmãos, nós vai ser luz. Aleluia. Mas se nós, irmão, hoje nós estamos de cá, amanhã nós estamos dali, como nós vamos resistir esse dia mau? Como? Nós temos que trilhar, irmãos. É como nós estamos fazendo. É procurar a casa do Senhor. É procurar renovar as nossas forças. Porque, irmão, minha força, ela vem do céu. Aleluia. A força de vocês vem do céu também. Porque nossa caminhada, irmãos, é um ajudando o outro. É unir a minha fé com a fé de vocês. É isso que nós precisamos, irmãos. É ajudar. O mundo está oferecendo tanta porcaria. A palavra talvez nem era essa. Irmãos, mas Deus está triste, irmão. Deus está triste comigo, com vocês. Porque nós, irmão, estamos incomodados. Ah, tá bom, de qualquer jeito tá bom. Será que para Deus tá bom, irmãos? Jesus quer mais de nós. Jesus quer que nós levanta mais, acorde mais, abra os olhos. Irmão, essa semana eu tive que fazer um trabalho aí numa casa, irmão. Só Jesus na causa, irmãos. Porque está faltando, irmãos, profeta. Está faltando profeta para profetizar na vida desses irmãos. Irmão, tem um jovem. Ele tem mais ou menos aproximadamente uns 35, 36 anos, irmãos. Ele está morrendo para o mundo. E eu falei para ele, não vai nesse caminho não, irmão. Se você for, você está morto. Vem para os braços do Senhor. Irmão, ele está acabado. Está precisando de oração. Irmãos, a vida dele, irmão, se continuar do jeito que está, irmãos, está triste. Mas Deus tem o melhor para ele. Eu falei, Deus tem o melhor para ele. Aleluia. Se ele andar na luz. Se ele andar na luz. Porque do jeito que ele está, irmão, não é fácil resistir esse dia mal, não.
E esse dia ele largou a esposa, né? A esposa largou ele. Por quê, irmãos? Porque ele está fazendo coisa errada. Ele me falou, não dá mais. Não dá mais. Para mim a vida me acabou. Eu falei, mas por que acabou? Eu perdi tudo. Eu estou tendo mais saúde, irmão. Você vê, realmente, a gente olha para ele assim, sabe? Está tendo já até ferida no corpo dele, irmãos. Satanás está ali, irmão, procurando matar ele. E é uma pessoa, irmão, de alta estatura, irmão. Ele é um policial. Ele é um policial. Por quê? Por que está deixando Satanás entrar na vida dele? Eu creio, irmão, está faltando nós unir, irmãos, e orar, abençoar a vida daquela família, irmão. Ele tem uma filhinha de 6 anos. Uma filhinha de 6 anos. Quem tem filho pequenininho, irmão, sabe? Que precisa do pai, precisa da mãe. Porque tem que ser ensinado pelos pais e a mãe. Eu vi ali, irmão, que a família está destruída. Está destruída. Mas eu sei, em nome do Senhor Jesus, Deus vai dar graça para ele. Vai dar graça para a família dele, irmãos. E não vamos parar não, irmãos. Eu vou chamar, né, o pastor. Eu tenho certeza que o pastor é um homem de Deus. É um homem que a gente vê que sai atrás de enfrenta qualquer coisa, irmãos. E essa pessoa está precisando mais de oração, viu, pastor? Nós vamos ter que fazer uma visita para essa família. Não vai perder para Satanás, não. Satanás está derrotado. Eu creio em nome de Jesus, irmãos. Em nome de Jesus. Irmãos, fica firme na presença de Deus. Fica firme. Nas horas vagas, vai para a palavra de Deus, vai fortalecer. Vai fortalecer, porque isso aqui, irmão, é o nosso alimento. Aleluia. Isso aqui é o nosso alimento, irmão. Irmão, chega às tardes, nas minhas horas, e eu fico ali meditando a palavra de Deus, pedindo a Deus, o que é para me levar para a igreja, para nós fortalecer mais cada um de nós. Cada um de nós. Irmãos, quem lê a palavra, eu creio que todos lê com fé. Pede a Deus as coisas, porque está aqui, irmão. Tudo que nós pedir, irmãos, está aqui dentro, aqui, ó. É só nós ler essa Bíblia, irmãos. Porque se nós conversar com Deus aqui, irmão, eu tenho certeza que nós vamos ter. Glória a Deus. Nós vamos ter essa resposta. Santo é o teu nome. Em nome de Jesus. Nós precisamos, irmãos. Essa pandemia, irmão, isso é um alerta. Isso é um alerta para cada um de nós. Existe. Mas não vamos deixar cair por causa disso aqui, não, irmão. Não vamos deixar para a pandemia. Não vai ter jeito de eu ir, porque eu tenho que ir para a igreja. Ela está lá, irmão. Sim, está no mundo inteiro. Não é a gente não vir na igreja por causa de pandemia, não, irmãos. Isso aí, mas Satanás está concentrando na cabeça de cada irmãos. Deus tira você ficar ali recuadinho ali. Realmente, vamos obedecer. Mas depois, irmão, acabou. Vamos servir esse Deus vivo. Aleluia! É o que nós Glória a precisamos, Deus. irmãos. Nós sem Deus, irmãos, nós é fraco. Verdade. Nós sem Deus, irmão, nós não caminhamos. Porque através de Satanás que está por trás, querendo derrubar, falando coisa errada. Mas Deus está na frente, dando vitória para cada um de nós. Basta nós receber com fé, com alegria. Nós precisamos disso aí, irmãos. Fortalece em Deus. É o único, irmão, que possa ajudar nós, é Deus. Não tem outro caminho, não, irmãos. Tantas coisas que passam. O dia passa, o ano passa. E talvez a gente está parado. E Deus, irmão, está precisando, que a obra é grande, os terceiros são poucos. E Deus quer nós ajudar. Ô pastor, o que o senhor está precisando? Irmãos, todos nós fomos chamados. Todos nós fomos chamados. Basta nós acreditar que nós pode, porque nós servemos Deus poderoso. Nós pode todas as coisas, desde quando Deus está na frente, abrindo as porteiras, abrindo as portas,
pode ter certeza que vocês vão alcançar o que vocês têm buscar essa noite. Vocês creem nisso? Dá uma glória a Deus. Glória a Deus. Ele merece essa honra. Eu agradeço a minha oportunidade e passo a palavra para a pastora, em nome de Jesus. Salve de palmas, Senhor Jesus. Glória a Deus, aleluia. Hoje juntos com de adoradores também, na oportunidade dessa noite. Aleluia, Jesus. Aleluia, Jesus. Cumprimentamos a todos com a paz do Senhor, amém? Vamos adorar, vamos ficar sobre os nossos pés. Aleluia, Jesus, tu és fiel.